nossa, tudo bem? Eu decidi gravar um vídeo, né? Fazer um cover de uma música da Alicia Keys, que eu gosto muito, com o título If I Ain't Got You. So, eu espero que vocês gostem. Yeah, vou colocar aqui a instrumental agora. Some people think that our fees are